Agora a Paula está raspando aqui a barra de magnésio para acender o fogo com a pederneira. Essa barra, essa limalha de magnésio, ela vai transportar para a mecha para acender. Vai pegar fogo nisso aqui. É só pegar isso aqui e fazer assim, ó. Entendeu? Aí você vai pegar esse daqui e vai colocar aqui, ó. Ah, sim. Você entendeu? Por quê? Esse daqui vai puxar o fogo. Chega um pouquinho mais perto. Aí, vai. Sopra. Aí vai pegar de novo. Vai, rápido. Tem pouco tempo. Vai, sopra. Vai, coloca. Vai ter que soprar de novo. Coloca essa outra mecha em cima. E assopra. Coloca e assopra bastante. Vai que vai pegar. Aí. Não vai pegar. Ali ela está usando uma isca de gaze com cera de abelha. O jeito de fazer é o mesmo que vocês já viram no vídeo do combustível sólido com papel higiênico, mesma coisa. Pode deixar aí que agora ela já não apaga mais. Pode colocar os outros. Aí pode colocar os fininhos, que esse daí não vai apagar. Esse daí, como é uma isca de combustível sólido, você pode ir colocando os mais grossinhos em cima já, porque ela não vai apagar por nada. Só quando acabar o fogo mesmo. Vai colocando ele espaçado, um em cada direção, assim, um por cima do outro em cada direção, desordenado assim, para não tampar o oxigênio. Isso, põe um atravessado. Isso. Outro cruzado em cima. Você sempre coloca desse jeito para ele não abafar, porque o oxigênio tem que ir passando pelo meio. Vai, coloca os outros. Assim não, coloca assim, ó, eles tem que ficar assim, ó, desordenado. Você tá colocando tudo na mesma direção. Agacha ali do lado, bem baixinho, e sopra por baixo. Isso. Vai mais uma vez. Aí, tá bom. Pode começar a colocar aqui, eles quebram eles e vai fazendo uma cabaninha. Isso. Posições diferentes, tá?